chegar, depois que me escutar, você vai lembrar meu nome. É que eu sou de um lugar onde o céu molha o chão. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos e bem-vindas à nossa live de acolhimento aos ingressantes do semestre letivo 2020.2 da Unidade Acadêmica de Serra Talhada, UAST, da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Expressamos nossa alegria por estarmos reunidos, mesmo virtualmente, nesse momento. Em agosto de 2006, foi inaugurada a Unidade Acadêmica de Serra Talhada da Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFRPE, UAST, nas instalações do Centro de Treinamento e Pesquisa em Pequena Irrigação, CTPPI, campus avançado da UFRPE, localizado na Fazenda Saco, no município de Serra Talhada, Pernambuco. A Unidade Acadêmica de Serra Talhada tem como missão exercer uma ação integrada às atividades de ensino, pesquisa e extensão e alcançar a qualidade acadêmica, a promoção do desenvolvimento e inovação científica e a formação de profissionais cidadãos com visão técnica, científica, humanística, inovadora e empreendedora, capazes de enfrentar desafios e atender às demandas da sociedade. E por acreditar que o desenvolvimento humano é proveniente do conhecimento e da educação, além de contribuir efetivamente para o crescimento regional, a UAST ela visa atender à demanda de conhecimento e trabalho dos municípios do Sertão do Pajeú, no que diz respeito principalmente à carência de profissionais qualificados na região. Atualmente, a UAST atende aproximadamente 2.500 alunos e conta com um capital humano formado por cerca de 220 docentes, 70 técnicos administrativos e cerca de 100 colaboradores de empresas terceirizadas. Possui 9 cursos de graduação, 2 cursos de pós-graduação em nível de mestrado. A UAST proporciona a qualificação de inúmeras pessoas que antes precisavam se deslocar para a capital na busca do sonho do ensino superior e a transformação da realidade regional. Foram mais de 1.970 profissionais que já receberam seus diplomas através da unidade. Vale destacar que as solenidades de colação de grau são sempre marcadas por muita emoção. É a Universidade Federal Rural de Pernambuco, através da sua unidade acadêmica, transformando em pleno semiárido os sonhos em realidade, os desafios em conquistas e proporcionando a mudança de milhares de vidas. Convidamos para sua saudação inicial e fala a diretora-geral e acadêmica da Unidade Acadêmica de Serra Talhada da UAST, UAST, da Universidade Federal Rural de Pernambuco, a professora Helen Karine Diniz Viegas. Uma boa noite a todas e todas. Eu gostaria de saudar todos os técnicos, todos os docentes, todos os terceirizados e os nossos alunos que estão essa noite reunidos virtualmente. Primeiro, eu gostaria de parabenizar a equipe que organizou esse evento. Esse evento foi organizado com muito carinho para todos vocês, nossos alunos. E, segundo, eu gostaria de parabenizar os nossos novos alunos. Parabéns! Vocês alcançaram uma vaga no nível superior de qualidade, inclusivo, gratuito. Um ambiente que vai ser aberto a todo tipo de pensamento positivo da parte de vocês e dos colegas que vão dividir os espaços com vocês. No momento, nós estamos separados fisicamente, porém, não estamos desconectados.
Estamos totalmente conectados, unidos virtualmente ao longo de toda essa pandemia. E estamos torcendo e trabalhando o máximo possível para que em breve possamos estar repetindo esse evento, não mais virtualmente, sim presencialmente dentro da nossa unidade. Conforme Flávio iniciou em sua fala, a nossa unidade esse ano ela está debutando com muito prazer. 15 anos. São 15 anos formando pessoas, formando cidadãos, alimentando sonhos, esperanças de um ensino melhor, esperança de um futuro melhor, porque é isso que a UASH faz. Dentro dos nossos 9 cursos, temos 7 bacharelados, 2 licenciaturas, além de 2 pós-graduações, e todos os nossos cursos em nível de graduação e de pós-graduação prezam por um único viés, que é a qualidade. A qualidade do nosso ensino, a qualidade da nossa formação e o contato o máximo possível com os nossos alunos, para que vocês se sintam em casa. Porque é dessa forma que nós sempre conduzimos nosso trabalho. A UASH, ela vai ser, daqui para frente, uma eterna casa para vocês. Vocês vão passar, ao longo desses anos, estudando, rindo, aprendendo, se capacitando, mas sempre com um espírito positivo. E é isso que é assim que eu gostaria que vocês nos vissem, como um amparo, como um esteio, como alguém, como profissionais que estão aqui para ajudar vocês. Parabenizo também as vossas famílias, porque não é fácil. Não é fácil proporcionar educação ao filho. Nunca é fácil. E a família de vocês está atravessando toda essa trajetória junto. A UASH, ela surgiu de um sonho. Sonho de levar educação para diversas pessoas, não importa onde. Projetos de interiorização, isso é importante, como o Flávio comentou, sem esse tipo de projeto, sem esse tipo de iniciativa, claro que as pessoas poderiam até ter a possibilidade de entrar no nível superior, mas e a permanência dessas pessoas no nível superior? Será se seria possível? Porque você ser aprovado em vestibular, você ser aprovado em um Enem, você conseguir uma vaga, é uma coisa. E a permanência? Como é que algumas pessoas teriam condições de se deslocar das suas cidades tão distantes, com transporte, alimentação, moradia e todos os outros aparatos necessários para uma mudança tão, tão grande para uma capital com custo de vida tão elevado? Tá? Então, a UASH ela veio justamente com esse viés, com esse cenário, abarcando todas essas pessoas e várias outras que precisam de acesso à saúde, de acesso a educação. É para isso que nós estamos aqui. Em breve, todos vocês que cá estão presentes e os colegas de vocês, nós vamos poder nos encontrar pessoalmente dentro das dependências. Vocês vão poder conhecer, enfim, as salas de aula. E esse momento ele está mais próximo do que nunca. Estamos aguardando esse momento com muita ansiedade, com muita alegria. Nós sabemos que não tem sido fácil esse momento pandêmico de isolamento para vocês, nossos novos alunos, e também para os nossos alunos que já são os veteranos da casa. Não tem sido fácil para ninguém. Mas o que eu gostaria de deixar nessa noite, uma breve mensagem para vocês, é que mesmo com todas as dificuldades, com todos os problemas, seja lá qual for, não desistam. Não desistam da educação. Não desistam desse passo tão fantástico que vocês estão dando, que é ingressar no nível superior, independente do curso pelo qual vocês tenham optado. Muito obrigado por terem escolhido a UASH, por terem nos escolhido para dar esse voto de confiança, para conseguir, para ajudá-los nessa formação. Muito obrigado. Não desistam, independente dos problemas que vocês venham a ter, das circunstâncias pandêmicas ou não, qualquer problema que vocês tenham, não hesitem em nos procurar. É dessa forma que vocês têm que nos ver. A relação entre vocês e nós, professores, técnicos, ela pode, sim, e deve ser mais próxima, para que nós possamos ajudar vocês em todos os quesitos, facilitar o andamento de vocês dentro dos cursos. Então, parabéns a todos vocês que conseguiram essa vaga. Sejam todos e todas muito bem-vindos. Tenho certeza que todos os nossos servidores estão muito felizes
por essa nova equipe que está começando agora, por esse novo grupo. Antes de iniciar a transmissão, eu estava acompanhando no chat, eu vi que tem alguns alunos que comentaram lá que passaram só para 2021.1 e que só vão iniciar no ano que vem. Para vocês que estavam fazendo esse comentário lá no chat, o que eu posso dizer nesse momento é: está mais perto do que longe, minha gente. Se vocês forem parar para pensar, é daqui menos de 6 meses, vocês vão estar fazendo as matrículas, organizando todo o cenário. Se Deus quiser, nós vamos voltar presencialmente. E assim, esse momento que nós estamos hoje, ele vai ser repetido presencialmente na nossa segunda casa, na UAST, lá na Fazenda Saco, para que todos vocês possam se familiarizar com o espaço. Enquanto isso, vocês que não vão iniciar agora, que estão preocupados, achando que vai demorar, não demora, o tempo vai passar super rápido. Enquanto isso, vão se organizando de todas as maneiras para virem para a Serra Talhada, para aqueles que não são serratalhadenses, que não residem aqui, se organizem para vir conhecer a nossa casa, que também será a casa de vocês, certo? Não se preocupem, não fiquem tão ansiosos a ponto de se prejudicarem de alguma forma com esse nível de pensamento em relação, porque vai demorar muito para fazer a matrícula e para iniciar a aula de vocês. Essa aula vai chegar, esse momento vai chegar, nós vamos estar aqui esperando por vocês de todas as formas. E lembrem-se disso que eu estou falando, daqui a pouquíssimo tempo eu vou estar recordando do nome dessas pessoas que comentaram aqui no chat e vou estar dizendo: lembra que nós estávamos no mês de dia 6 de setembro de 2021 e que você fez esse comentário, então logo chega, estaremos juntos. Parabéns para todos vocês. Sejam bem-vindos. Se permitam experimentar esse ensino diferenciado, que é um remoto, que todos nós tivemos que nos adaptar. Se permitam experimentar. Ele é temporário, ele não é definitivo. Então, tenham calma. Tudo vai dar certo. E para tudo que vocês vierem a precisar no meio acadêmico, nós estaremos aqui. A UAST tem todos os aparatos para apoiá-los de todas as formas, de todas as maneiras. Se cuidem, vacinem sempre que possível, porque só assim é que nós vamos conseguir retornar presencialmente, com segurança, de forma acolhedora, da mesma maneira que a UAST sempre, sempre trabalhou. Parabéns a todos e todas, muito sucesso e sejam bem-vindos à Unidade Acadêmica de Serra Talhada, que tanto anseia pela recepção de vocês definitiva. Um grande abraço e tenham todos e todas uma excelente noite. Muito obrigado, professora Ellen. Só lembrando, gente, que o e-mail, certo, do setor está passando aqui embaixo. Para quem tiver dúvidas, sugestões, esclarecimentos, pode encaminhar diretamente para o setor. À medida que os setores forem falando, vai estar aparecendo o e-mail aqui embaixo para vocês registrarem. Dando continuidade à programação do evento, informamos que essa live é totalmente interativa. Por isso, vou pedir que vocês participem informando no chat, inicialmente, de quais cidades vocês estão assistindo essa transmissão. Né? Então, podem colocar no chat qual a cidade que vocês estão assistindo. Convidamos todos para conhecermos a UAST através de um tour virtual com o nosso ex-aluno do curso de Engenharia de Pesca e Digital Influencer, Pedro, do perfil no Instagram, Oxente Chico. Aqui tem alunos novos por aqui. Seja bem-vindo à nossa Unidade Acadêmica de Serra Talhada. E você agora é um astiano. E eu convido a realizar um tour virtual comigo. Vamos lá? Essa aqui é a entrada principal da nossa unidade. Infelizmente está bloqueada devido à pandemia do Covid-19, mas logo logo você estará entrando com o pé direito, ou de busão. Estamos chegando na entrada do bloco Vila Bela. Aqui fica a direção geral e a coordenação geral dos cursos. Em frente ao bloco Vila Bela, você vai encontrar a biblioteca Vanete Almeida e o nosso auditório, onde acontece a maioria dos nossos eventos. À direita do auditório, você encontrará os novos blocos, onde localiza-se as salas dos nossos docentes e os nossos laboratórios. Em seguida, você vai encontrar a residência universitária, onde tem uma feminina e outra masculina. Quem sabe, após tudo isso, você não vai estar por aí.
Essa aqui é a nossa quadra, onde acontecem as aulas de educação física e os nossos amistosos. Em seguida, você vai encontrar o nosso bloco administrativo, onde todo aluno resolve alguma pendência. Eu tô com fome, quero merendar. Pessoal, esse aqui é o nosso restaurante universitário, que foi uma grande conquista para a nossa unidade. E chegamos ao bloco de aulas, onde você vai encontrar todas as salas de todos os cursos. A nossa unidade possui outros blocos e setores, mas no momento é importante você conhecer estes. Quem sabe futuramente eu não estarei fazendo um tour presencial. Ah, eu tenho que ir porque o ônibus já está descendo. Até mais! A imagem travou um pouco para vocês, a gente está tentando fazer as correções no vídeo, daqui a pouco a gente transmite novamente, ok? Gostaríamos de agradecer a Pedro por ter nos atendido prontamente para a realização do vídeo. Lembrar que esse vídeo depois vai estar disponível no nosso Instagram, né? Para quem ainda não acompanha, não segue, não seguir no Instagram. Nosso muito obrigado a Pedro. Vamos seguir também o arroba Oxente Chico no Instagram. Informamos que em cada apresentação do setor, todos podem enviar suas dúvidas, questionamentos e sugestões. Selecionaremos até 5 comentários e logo após a apresentação, as mesmas aparecerão aqui na live para serem respondidas pela sessão. Contamos com a participação de todos vocês nesse momento também de interação. Né? Queremos agora saber que curso estão fazendo. Podem escrever também no chat os cursos que vocês iniciaram agora na UAST, que a gente vai também estar comentando daqui a pouco um pouquinho sobre os cursos. Convidamos para a apresentação da Coordenação Geral dos Cursos de Graduação da UAST, COGE, o coordenador-geral, professor Marcelo Batista de Lima. Olá, saudações a todas e a todos. Uma boa noite, certo? Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês, futuros engenheiros de pesca, futuros químicos, né, licenciados em químicas, professores de letras, professores de química, futuros agrônomos, futuros biólogos. Então, agradecer a todos vocês que nessa noite estão nos presenteando com a presença aqui nessa live, certo? Então, primeiramente, pedir um pouco da compreensão de vocês, né? Porque é a primeira vez que nós estamos realizando tal live aqui na UAST e a gente encontrou alguns probleminhas técnicos ao longo do início e também alguns travamentos de vídeo. Mas isso a gente vai conseguir organizar, não é, melhor aqui até o final dessa live, certo? Então, essa ideia de fazer essa acolhida aqui surgiu, pois, como nós estamos agora nesse período de isolamento social, com os nossos cursos sendo realizados de maneira remota, não é? Todos os nossos 9 cursos, o que acontece é que os alunos que estão ingressando agora, em 2020.2, eles ainda não tiveram esse contato presencial ainda de entrar na nossa unidade acadêmica, de aproveitar o nosso espaço físico, conhecer as salas de aula, a biblioteca, certo? Então, a gente ainda não teve essa oportunidade, mas muito em breve, tá certo? Como eu estava lendo aqui no chat, muitos questionando, perguntando quando vai ser o retorno presencial, nós acreditamos que muito em breve nós teremos uma resposta, né, definitiva para todos vocês, tá certo? No momento, a gente continua com as nossas aulas remotas para esse período agora de 2020.2, e esperamos que, se tudo correr bem, se as vacinações transcorrerem da melhor maneira possível, a partir do período letivo 2020.1.1, né, a gente já retorne às nossas atividades presenciais,
né? Então, a gente anseia por isso também, assim como todos os alunos ingressantes, certo? Então, após agradecer a todos vocês, futuros professores, futuros agrônomos, futuros biólogos, futuros engenheiros de pesca, né? Futuros bacharéis em sistemas da informação. Então, após agradecer vocês, eu gostaria também de agradecer a todos os nossos técnicos, certo? Que de muito bom grado, com muita tranquilidade e espírito corporativo, né? Junto de nós, da coordenação e da direção geral, aceitaram participar dessa live para vir trazer um pouco do que é a estrutura organizacional da nossa universidade para vocês, tá certo? Então, as primeiras, não vou dizer nem as principais dúvidas, então as primeiras dúvidas que vocês têm ao ingressar na universidade, vocês podem adicionar no chat que nós iremos responder, certo? As sessões da universidade, ela vai atender, né, as primeiras dúvidas de vocês. Então, o que a coordenação geral dos cursos ela faz? A coordenação geral dos cursos ela organiza todos os 9 cursos que nós temos atualmente na unidade e juntamente com os coordenadores de curso, a quem vocês têm um contato direto, né, à frente de trabalho principal de cada curso. Eu acredito que vários de vocês já participaram das lives dos cursos, né, de administração, de economia, de química. Então, todos vocês já vêm participando desses primeiros momentos com as coordenações dos cursos de vocês. A coordenação geral, ela agrega essas 9 coordenações e tem vários serviços, como as sessões vão mostrar para vocês, a escolaridade da UASTE, que trata desde a entrada, desde antes da matrícula de vocês, até a entrega de diplomas, certo? O nosso setor da escolaridade trata disso. Temos a nossa monitoria, né? A nossa sessão de monitoria, que na verdade é mais abrangente, mas a gente carinhosamente chama de setor de monitoria, certo? Nós temos também a sessão dos estágios. Todos vocês precisam realizar o estágio supervisionado obrigatório de vocês, e vários de vocês vão realizar estágios também não obrigatórios. Então, temos essa sessão que dá todo esse suporte. Temos o nosso setor pedagógico, que auxilia os cursos e os alunos na questão mais direcionada ao aprendizado, aos planos de ensino, aos projetos pedagógicos de cada curso. Então, temos uma rede de amigos, né, de servidores, que nos ajudam a trilhar cada dia mais o desenvolvimento da nossa universidade. Então, como a professora Ellen, a diretora de vocês, falou, nós estamos há 15 anos aqui em Serra Talhada, a Unidade Acadêmica de Serra Talhada, e a Universidade Federal Rural de Pernambuco, ela é centenária. Então, tem toda uma história de desenvolvimento que acompanha, né, cada ano, todos as pró-reitorias, a reitoria, os coordenadores de curso, todos trabalham arduamente para que seja apresentado a vocês as melhores condições de ensino, certo? As melhores condições de pesquisa, de extensão dentro do nosso contexto, dentro dos nossos cursos. Então, é o que eu posso dizer para vocês agora, mesmo que nesse primeiro momento, nesse primeiro encontro remoto que nós estamos tendo, mas que vocês aproveitem, certo? Aproveitem os professores de vocês, aproveitem a bagagem, o conhecimento que eles têm, aproveitem as coordenações de curso, aproveitem as pesquisas, aproveitem os projetos de extensão, os projetos de ensino, vivam a universidade, certo? Não tratem a universidade como mais um momento de ir para assistir aula, para fazer as atividades, provas. Vivam a universidade, certo? Façam parte da universidade, participem das suas semanas de curso, participem
de todos os eventos que ocorram, né? Como vocês já estão chegando bem, né? Já estão participando dessa primeira live da nossa unidade acadêmica, do nosso curso, da nossa instituição. Então, foquem, né? Aprendam para que vocês tenham uma abrangência de conhecimento, vocês consigam observar o mundo de uma maneira mais ampla, certo? Então, não é só estudar química, não é só estudar física, não é só estudar matemática, certo? Os cálculos, né? As físicas, que são o calcanhar de Aquiles de muita gente, certo? Dentre várias outras disciplinas específicas de cada curso, não é apenas isso. O que vocês precisam é viver, não é entender qual a necessidade de estudar física, de estudar química, de estudar matemática naquele curso, né? Qual a necessidade de estudar as disciplinas humanas, né? As disciplinas sociais, qual o objetivo disso? Porque eu preciso ter esse conhecimento, porque eu preciso construir isso. Então, ao longo desses 4, 5 anos que vocês irão passar aqui dentro dessa universidade, certo? Pública, gratuita e de qualidade, vocês têm que buscar isso, além do que é apresentado em sala de aula. Então, vocês têm que ter todo esse entusiasmo, essa dedicação, para que vocês se desenvolvam realmente como cidadãos mais conscientes, mais compreensíveis, mais humanos, no ponto de vista de compreender o que uma sociedade, de fato, ela deve garantir ao seu povo, o que a sociedade, de fato, ela deve fornecer ao seu cidadão, entender como as coisas funcionam, tá certo? De uma maneira mais ampla, certo? Então, vocês têm essa oportunidade agora, né? Conseguiram realizar esse sonho, que é um sonho de muitos brasileiros, de estarem dentro de uma universidade pública, federal, gratuita. Então, que vocês aproveitem mesmo, aproveitem esses momentos. Agora, utilizem o momento remoto da melhor maneira possível para aprender novas tecnologias, para interagir de maneira virtual com os seus colegas. E quando retornar presencialmente, não é? Retornar a esse calor humano, esse convívio com todos, que vocês aprendam a resiliência, a serem pessoas melhores, certo? Que isso, além do conhecimento técnico-científico, certo? A gente leva para toda a nossa vida. Então, nós precisamos construir-nos cada dia mais, e a universidade e os cursos que vocês vão fazer vão auxiliar bastante para que vocês tenham essa visão amplificada da sociedade, tá certo? Do que deve ser, de fato, uma comunidade, uma sociedade livre e com que consegue realizar todos os seus sonhos, tá certo? Então, espero sim que cada um de vocês esteja bastante feliz agora, esteja aproveitando esse momento e ansiosos, né? Todos nós estamos ansiosos para nos encontrarmos pessoalmente nos corredores, nas semanas de curso que vierem, nas colações de grau, em todos os momentos que essa universidade tão rica, não é? Em conhecimento, tão rica em história, né? Ela nos proporciona. Então, sejam todas e todos bem-vindos, certo? Então, contem conosco, contem com todos os servidores, a Universidade Federal Rural de Pernambuco, particularmente a Unidade Acadêmica de Serra Talhada, conta com um corpo técnico e com um corpo de professores maravilhoso, não é? Não é exagero da minha parte. Então, sintam-se acolhidos e bom estudo para todos. Preservem a sua saúde, vacinem-se, que em breve nós estaremos todos juntos, mais uma vez. Tá certo, pessoal? Então, um abraço a todas e todos. Até breve. Gostaríamos de agradecer ao professor Marcelo Batista. E a gente tem uma pergunta aqui de um dos... né? Se o pessoal consegue colocar na tela a pergunta. Ana Paula está perguntando se tem previsão
para a volta às aulas, professor? Sim, então, como eu falei logo no iniciozinho da minha fala, é para o período 2020.2, que é esse que se iniciou agora, né, a previsão é que ele permaneça remoto, certo? Principalmente para vocês que são os ingressantes, certo? É provável que ele evolua para o ensino remoto, o ensino híbrido, para os alunos concluintes, que são aqueles alunos que vão se formar e precisam ainda de disciplinas que tenham um conteúdo prático maior. Então, a previsão, né, isso é previsão até a presente data, que a gente não pode falar mais adiante, não é? Certo? Porque temos todo um contexto social, um contexto político que nos envolve, mas até o presente momento, o período 2020.2, para os ingressantes, ele permanecerá remoto. E a previsão é que, se tudo transcorrer bem, a vacinação, não é? Que além da vacinação, tem todo o contexto da própria universidade se organizar, inclusive financeiramente, né, para esse retorno, certo? Então, tem um contexto bem amplo, certo? Para que a volta presencial ela aconteça. Nessa perspectiva, nós temos a previsão de que, a partir de fevereiro de 2022, né, que inicia-se o período 2021.1, seja, sim, ou completamente ou parcialmente, gradativamente, aconteça esse retorno presencial, tá certo? Mais alguma pergunta? Vamos ver se tem mais alguma pergunta. Ricardo comentou que sistemas de informação não inicia porque sou ingressante 2021.1, né? Foi justamente isso que o professor Marcelo comentou, que a previsão do período 2021.1, primeiro período, é iniciar em fevereiro de 2021, não é isso? 2022. São muitos dois, né? Então, os alunos que passaram para 2021, né, que são os de 2021.1 e os de 2021.2, eles iniciam no próximo período letivo, que se inicia em fevereiro, tá certo? Mais alguma pergunta? Acho que não tem mais nenhuma, professor Marcelo. Tem? Porque os ingressantes, Ricardo também, porque os ingressantes de 2021 não tiveram nem mesmo aula online? Pronto, então, nós estamos em o período letivo, ele está em 2020, certo? Porque quando começou a pandemia, o que a universidade ela fez? Ela fez uma resolução, certo? E nessa resolução iniciou-se os períodos letivos excepcionais, que é o que a gente chamou de PLE na época, não é? Os períodos 2020.3 e 2020.4. Após esses dois períodos, foi iniciado novamente o período 2020, certo? Então, a gente iniciou em 2020.1, que já finalizou, e está agora em 2020.2. Os alunos que são ingressantes de 2021, né, eles só começam a estudar no próximo ano. Esse ano é para os alunos de 2020, tá certo? Então, quem começou lá atrás, que deveria começar em julho, né, que nosso calendário acadêmico estava bem certinho, em julho, agosto de 2020, aí ele está cursando agora, tá certo? Porque teve dois períodos letivos extras, certo? E os alunos de 2021, eles só podem cursar no seu ano, né? Porque essa matrícula de vocês, ela é realizada no próximo semestre letivo, que é os 2021, tá certo? É muito dois no meio, mas então, os 2021, como você está falando, é só a partir do próximo ano, tá certo? Só os alunos 2020.2, que é o período regular atual, que vão
que já estão estudando agora, né? O período letivo começou dia 30, na última segunda-feira, né? Segunda-feira passada. Ok. Vamos ver se tem algum comentário aqui. Fátima Gomes comentou que aproveitem a universidade o máximo que puderem. Não parece, mas o tempo passa rápido. Passa muito rápido mesmo, né? Gostaríamos de agradecer mais uma vez ao professor Marcelo pelas contribuições. Lembrando a todos que o e-mail aqui da COGE está passando aqui embaixo. Qualquer dúvida, sugestão, esclarecimento, vocês podem entrar em contato. Muito obrigado, professor Marcelo. Eu que agradeço. Uma boa noite. E preste atenção a tudo que os setores irão falar. Tá certo? Um abraço. Convidamos para a apresentação da sessão de escolaridade da UASTE a técnica em assuntos educacionais, Jussiedna Augusto Silva. Vamos ver se a conexão com o Jussiedna retorna, né? Daqui a pouco a gente volta com ela. A gente perguntou de quais cidades vocês estavam falando, né? Então a gente teve aí Francisco de Verdejante, Brenda de Oricuri, Joab de Custódia, Marceliane de Bimirim, Ruth aqui de Serra Talhada, Elielson, de Princesa Isabel, na Paraíba, Samara, lá de Pesqueira, Daiano, de Flores, Rafaela, de São José do Belmonte, Elânia, de Mossoró, no Rio Grande do Norte, Marcos, de Quixaba, Alain, de Arco Verde, Michalski, de Triunfo. Né? Essas são algumas pessoas que estão conectadas com a nossa live, né? Daqui a pouco a gente volta com a apresentação da escolaridade. Convidamos para a apresentação da sessão de programas de incentivo à vivência acadêmica a assistente em administração Simoni Rodrigues de Oliveira Roque. Lembrando que após a fala de Simoni, né, a gente vai abrir também para perguntas no final. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos à Unidade Acadêmica de Serra Talhada, UASTE. Me chamo Simone Rodrigues, trabalho na Coordenação Geral de Cursos de Graduação, a COGE, e sou responsável pela seção de Programas de Incentivo à Vivência Acadêmica. E o que são esses programas? Qual a importância deles? É através desses programas que os alunos que participam deles, no caso, os alunos monitores e os alunos tutores, porque na nossa sessão nós tratamos desses dois programas, além de um outro, terceiro, mas esses dois que eu vou falar aqui são os mais importantes para vocês nesse momento. São a tutoria discente e a monitoria acadêmica.
Através desses programas, os alunos que participam deles vão dar apoio a vocês durante todo o semestre e, possivelmente, durante toda a sua vida acadêmica, para que vocês possam ter uma experiência de aprendizado mais tranquila e menos conturbada em relação aos conteúdos daquela disciplina. Então, os monitores e tutores, eles realizam um trabalho bem parecido, bem semelhante. Quando nós estávamos no presencial, os monitores atendiam ali na sala de estudo da UASH, nos corredores, após o final das aulas, sempre tirando dúvida, esclarecendo os assuntos, os conteúdos, aprofundando melhor o aprendizado. E os tutores, eles atendiam dentro da própria sala de aula, em conjunto, simultaneamente com o docente. Mas agora que a gente está vivendo esse momento pandêmico, tudo precisou ser readaptado, reajustado, e os monitores e tutores continuam o seu atendimento normalmente através de atendimento remoto. Então, através de grupos de WhatsApp, através do e-mail, através de reuniões via Google Meet e via outras plataformas que estão aí disponíveis. Então, vocês aproveitem essa ferramenta. A monitoria e a tutoria funcionam como um suporte para vocês. Que vocês entendam que, além do professor, além da sala de aula, vocês podem contar com alunos, porque são alunos iguais a vocês, que disponibilizam parte do seu tempo para ajudá-los. Ajudá-los de que forma? Ajudá-los em práticas de laboratório, resolução de listas de exercício, tirar dúvida, diminuir as dificuldades que vocês possam estar tendo com aquelas disciplinas e ajudar que vocês tenham uma experiência tranquila enquanto estiverem na nossa unidade. Então, eu recomendo que vocês procurem os serviços de monitoria, procurem os serviços de tutoria decente, não guarda tua dúvida, não fica com medo, não acha que ninguém vai poder te ajudar, porque a gente tem esse serviço na UASH justamente para isso, para te acolher, para te abraçar e para fazer você se sentir pertencente à nossa unidade. Inclusive, vocês também podem fazer parte desses programas, também podem vir a futuramente ser um tutor e ser um monitor. Mas para isso tem que cumprir alguns requisitos. No caso da monitoria, vocês precisariam, primeiramente, ter cursado a disciplina, ser aprovado nessa disciplina, ter um bom coeficiente de rendimento e participar de um processo de seleção, realizado pelo próprio professor daquela disciplina. Já no caso da tutoria, não há, no momento, realização de seleção. É através de indicação. Então, o docente daquela disciplina, observando o desempenho do aluno na disciplina, observando características como a habilidade de compreender, de transmitir informações, de repente, aquele professor pode achar que aquele aluno se enquadra, se adequa para ser um tutor. Então, ele faz a indicação e esse aluno começa a trabalhar na tutoria discente. O valor da bolsa é de R$ 350,00, mas nós também temos esses programas de forma voluntária, monitoria voluntária e tutoria discente voluntária, o que não torna menos produtiva essa tarefa, porque mesmo que você não esteja recebendo uma bolsa, mas igualmente a monitoria remunerada ou a tutoria remunerada, você vai estar enriquecendo o seu currículo, vai estar vivenciando uma experiência única na instituição e além de conseguir algumas horas para as atividades complementares, que vocês vão ver aí ao longo do curso, que vão precisar, sim, ter horas de atividades extracurriculares para poder integralizar o curso de vocês. Então, assim, a recomendação é, não guardem suas dúvidas, aproveitem ao máximo, procurem os tutores, procurem os monitores. Se você quiser saber se aquela disciplina que você está com dúvida ou que você está tendo dificuldade tem um monitor ou tem um tutor, você pode perguntar ou diretamente ao professor da disciplina ou então envia e-mail para a seção monitoria.ash@ufrpe.br e faz diretamente a pergunta, encaminha a tua dúvida. Eu vou estar lá à disposição de vocês para ajudar naquilo que for preciso, naquilo que vocês precisarem. Então, mais uma vez, sejam bem-vindos. E se tiverem alguma dúvida, quiserem fazer alguma pergunta, sintam-se à vontade. É isso e obrigada.
Vamos ver se tem alguma pergunta para Simoni, que é da sessão de programas de incentivo, né? Se tem alguma pergunta no chat. No momento, não. Lembrando, gente, que aqui a gente tem o e-mail passando aqui embaixo, né, da sessão. E aí qualquer dúvida, questionamento extra, pode entrar em contato, que Simoni está lá disponível para atender toda essa demanda, né? Muito obrigado, Simoni, pela sua participação aqui nessa live essa noite, né? E boa sorte, a gente vai voltar agora com Jussi Edna para falar um pouquinho sobre a escolaridade, a demanda e o funcionamento da escolaridade na UAST. Ok, eu já estou no ar? Ok. Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. O UFRPE UAST, né? Nós tivemos aí um contratempo. Eu não sei se vocês viram o videozinho, mas eu acredito que vocês viram, né? A apresentação aí do nosso vídeo a respeito do setor e quem faz parte aí da nossa equipe de escolaridade. Se não, não se preocupe, nós vamos estar disponibilizando esse vídeo também lá nos nossos stories do @soumaisuast. Quem ainda não segue, segue lá. Mas bora lá. Muito bem-vindos, queridos, ainda aqui de forma virtual, né? Mas longe de nós reclamarmos, porque nós temos que agradecer. Afinal, somos viventes deste momento aí, né? Tão difícil que a humanidade está passando. E vocês, ainda mais, têm que comemorar, porque são ingressantes de um curso superior em uma universidade federal, gratuita e de qualidade. Então, temos muito mais motivos para celebrar do que para chorar, ok? Vamos lá. Deu para perceber aí, né, que a nossa proposta de hoje com essa live é trazer para vocês, deixar ficar perto de vocês aí, para vocês entenderem um pouquinho como funciona os bastidores da universidade, né? Como os processos ocorrem dentro da universidade, além dos professores e dos alunos, né? Fora alunos e professores, existe uma gama de profissionais que trabalham dentro da universidade para fazer com que a vida de vocês seja facilitada. Isso mesmo. Eu posso fazer uma analogia com o corpo humano, né? É como se a universidade, em especial agora, a UAST, a Unidade Acadêmica de Serra Talhada, imaginemos que ela seja um corpo humano, ok? E assim como o corpo humano possui vários órgãos e vários membros, então, a universidade, como corpo, ela possui setores que nós poderíamos dizer que são os órgãos e os membros deste corpo, ok? Pensando na escolaridade que fica dentro da COGÉ e que está com vocês desde a matrícula SISU até a colação de grau, a entrega do diploma, eu costumo dizer que a escolaridade, pensando nessa analogia, ela pode ser comparada ao coração da universidade. Uhum. Por quê? Porque assim como o coração, ele bombeia sangue para os demais órgãos do corpo, né? Os processos da universidade, a grande maioria dos processos da universidade, eles vão passar pela escolaridade. Ou no início, ou no meio, ou no fim. Mas eles vão passar em algum momento na escolaridade. E assim como o coração sozinho, né? Ele não desempenha todas as funções de um corpo, a escolaridade também não trabalha sozinha. Ela não pode trabalhar, ela não tem como trabalhar sozinha. Ela precisa do auxílio dos outros órgãos, no caso, dos outros setores, para desempenhar as suas funções com qualidade,
onde vocês entram nisso para entender melhor esse processo. Vejam, vocês precisam conhecer como se dá a maioria dos processos para que a vida de vocês dentro da universidade ela seja facilitada. Porque existem muitos cursos, existem muitas ferramentas que vocês podem utilizar, né? Que acontecem por meio de processo. Não basta vocês saberem que existe tal setor, não basta vocês saberem que a escolaridade existe, que Jussi trabalha na escolaridade, que Simone está lá na monitoria, mas vocês precisam saber como recorrer a esses serviços, como recorrer a esses setores, né? Aí você vai dizer assim para mim, ah, Jussi, tá muito fácil, né? Eu vou lá no Instagram e faço uma pergunta. Eu vou lá, né? Descolo o WhatsApp de alguém e mando uma pergunta. Não é bem assim, né, queridos? Não é bem assim. Sabe por quê? Primeiro, porque o Instagram, ele não é um canal de tiração de dúvidas oficial, né? Eu não posso também te enviar nenhum documento oficial via Instagram ou WhatsApp. Então, você pode fazer perguntas por lá? Você pode, você é livre para fazer, tá? Mas talvez você não obtenha a resposta que você deseja e, principalmente, você não obtenha essa resposta em tempo real. Sim, porque os servidores que se dedicam também na administração do Instagram, eu digo com exclusividade, eu arroba somazuache, não vai estar podendo acessar essas perguntas, tá? Com facilidade em todo o tempo. Porque esses servidores têm dezenas de outras atividades para darem conta. Então, o Instagram, ele está lá para estar fazendo divulgação e promoção das coisas que vocês não devem perder, os prazos, para vocês ficarem por dentro do que está acontecendo nos bastidores da universidade. Mas ele não é um mecanismo oficial de tiração de dúvidas e envio de documentos. E aí você pode pensar, e aí, peraí, né, Jussi? Como é que eu vou estar tirando essas minhas dúvidas durante o trabalho remoto, que eu não posso passar na sua sala, não posso passar lá na Congé, como é que a gente vai fazer? Queridos, vocês vão ter como base, como bússola, né, ponto de início, o manual do estudante, tá? O manual do estudante. Vocês viram no vídeo, eu acredito. O manual do estudante, ele é o ponto de partida para vocês conhecerem os processos, como vocês vão acessar aquilo que vocês necessitam em determinado momento dentro da universidade. Aí você pode pensar assim, né? Jussi, fala sério. Aquele manual, um manual gigante, cheio de informação. Eu não leio o manual do meu celular? Eu vou ler o manual da universidade? É muito chato. Gente, é o que temos, né? Felizmente ou infelizmente, é pelo manual que vocês vão ter conhecimento e vão poder ter autonomia para fazer uso dos recursos da universidade. Porque, gravem isso, tá? Hoje eu não posso, nós não temos tempo nem a pretensão de explicar para vocês como se dão todos os processos. Mas hoje eu quero que vocês saiam dessa live com essa informação. O ponto de partida para vocês conhecerem os processos na universidade é o manual do estudante. Ok? Manual do estudante. Então, aí você disse assim para mim, é muito longo, né? Como é que eu vou estar acessando isso? Tal. Gente, vamos montar uma estratégia de uso desse manual, né? Se nós estivéssemos no presencial, vocês receberiam um exemplar deste manual. Como não estamos, vocês têm acesso a esse manual no site da UFRPE, tá? Ele está lá disponível, vocês podem ir lá e dar uma olhadinha. Vamos pensar num exemplo, numa estratégia de como usar esse manual. Vamos juntos? Suponhamos que você se dedicou, foi lá, arrasou, estudou muito. Pegou a sua prova, vai fazer a prova, aí você olha assim, cara, vou lacrar. Aqui vai sair um 10.
vai ter direito até de postagem no Instagram, porque eu vou ter 10, vou fechar essa prova. Aí você vai lá, faz a prova, né? Se sentindo, acha que tá 10. Quando sai a nota do sistema, no SIGA, você olha e diz, OMG, o que que aconteceu? Eu tava esperando um 10 e veio um 5. Peraí, esse professor bebeu gás. O que aconteceu aqui, meu Deus? O que eu faço agora? Opção A, senta e chora. Opção B, vai lá e tenta rasgar a prova virtual. Opção C, vai para a internet falar mal do professor. Nenhuma das respostas. O que que você vai fazer? Você é um ser humaninho inteligente. Você vai lembrar, você vai dizer, rapaz, eu lembro que Júcio falou lá na live que tudo que eu precisasse dentro da universidade, que os processos que acontecem na universidade estão lá no manual do estudante. Eu vou correr lá, vou acessar meu manual. E você, como é um ser humano inteligente, tu vai perder tempo de vida folheando o manual inteiro? Não vai. A estratégia é, rapaz, minha nota veio errada. O que é que eu preciso? Eu preciso de um processo de revisão de prova. Eu preciso que minha prova seja corrigida de novo. Então, eu vou correr lá no manual. Olha o índice do manual. Vê lá onde é que tem alguma coisa relacionada, né? Eu nem me lembro se está lá verificação de aprendizagem ou se está lá revisão pro, mas tu procura. Então, vai lá, vê se tem alguma coisa relacionada com revisão de prova. Olhou o índice, achou a página, corre lá, verifica os elementos que você precisa, né? Os documentos para abrir o seu processo de revisão de prova e vai lá e abre o seu processo. E outro professor da área vai corrigir a sua prova de novo, E aí ele vai te dar uma nota, tá certo? Jussi, isso existe na universidade? Existe, cara, existe. E sabe o que mais? Existe muito mais coisa legal para facilitar a tua vida. Fiquei doente, fiquei 2 dias aí com gripe. Meu Deus, eu perdi aquela prova, o que é que eu vou fazer? Primeiro, né, vai conversar aí com o teu professor, a tua coordenação. Mas passou muitos dias, doente, 15 dias. Meu Deus, você é reprovado por falta. Vai não. Seja bem-vinda à nossa... E vai abrir um processo de tratamento excepcional de faltas. Vai abrir um processo de tratamento excepcional de faltas. Ô, Júcia, mas eu fiquei grávida. Eu não tô doente, mas eu tive bebê. Eu preciso ir um tempinho para cuidar desse bebê. Também tem como você abrir um processo de tratamento excepcional de faltas. O que eu quero dizer com esses exemplos, queridos? Existem mecanismos dentro da universidade para ajudar você a ter uma trajetória muito mais fluida, uma trajetória muito mais tranquila, uma trajetória dentro da universidade que facilite a sua vida, ok? Mas você tem que partir do ponto de partida, que é o manual do estudante. Né? Por mais que eu queira ajudar você, que a nossa equipe queira ajudar você, você não pode chegar na escolaridade em qualquer momento e dizer eu quero determinada coisa, eu quero determinado documento. Você precisa seguir um caminho, um processo, ok? E como a professora Ellen bem colocou, eu quero deixar aqui claro para vocês, tá? Que vocês vejam que os técnicos não são apenas emissores de documentos. Nós somos servidores conscientes que estamos aqui querendo colaborar com a educação de vocês. E nós queremos realmente assim, que vocês entendam que nós estamos aqui para servi-los, tá bom? Nós estamos aqui para colaborar, para trocar ideias e para facilitar a trajetória de vocês dentro da universidade, ok? Então, quem não segue a gente, passa a seguir lá no @seumaisguache, tá bom? Muito bem-vindos mais uma vez e de todo o coração, eu espero muito, muito, muito em breve encontrá-los nos corredores da UASC, tá bom? A gente se vê na UASC. Eu acredito que eu vou ter que responder alguma pergunta que surgiu aqui, mas desde já deixo registrado que eu quero te ver na UASC, tá bom? Boa noite, pessoal.
Agradecer a Jusiedna, né, do setor de escolaridade, da sessão de escolaridade da UASP. Lembrando que o e-mail da escolaridade está passando aqui embaixo. E a gente tem aqui, né, a gente nem tem perguntas, Jusce, a gente tem comentários. Por exemplo, Flaviano colocou, né, desejando os parabéns ao UASP, que mesmo diante de uma pandemia e de todos os transtornos advindos, não mede esforços para interagir com o corpo discente de forma moderna e eficiente. Está, né, aqui o comentário de Flaviano. Né. Tem mais algum comentário, gente, aqui? Podem colocar aqui no ar. Tem mais algum? O pessoal está comentando, Jus, que você foi muito simpática na hora da matrícula, né? Samara Oliveira comentando, né? Que foi muito simpática na hora da matrícula. Né? Tem um comentário também de Glévia Lima, né? Um comentário de extrema importância, né? É importante que vocês leiam o manual. Ele ajudará bastante. Lembrando que o manual, gente, está disponível na página da PREG, Pró-Reitoria de Ensino e Graduação, a versão virtual, a versão online. Quem está lá no chat do YouTube, coloquei lá o endereço, o link, né, para vocês acessarem o manual e aí conhecerem todos os procedimentos, os processos da universidade, né? Jus, quer fazer algum comentário adicional? Não, acho que é só isso. Só isso, dizer que a gente tenta responder a todo mundo lá no Instagram, tá, pessoal? Mas vou reforçar de novo. Como não é um canal oficial de tiração de dúvidas, a gente pode não responder em tempo real, e aí o canal mesmo, na forma remota, é o e-mail da escolaridade. escolaridade.ach@ufrpe.br. Tamo junto. Fala aí com a gente. Tá junto para tudo. Muito obrigado, Jusce, mais uma vez. Só registrando também que a gente tem aqui a presença de Geisiane, do curso de Ciências Econômicas, Gene, do curso de Letras, Rafael, de Ciências Biológicas, Joab, de Química, Ricardo, Sistema de Informação, Emílio, de Agronomia, Patrícia, de Administração. Então, a gente tem a presença aqui nessa live de todos os cursos da nossa unidade acadêmica de Serra Talhada, né? Agora eu quero pedir a vocês, né, para que vocês indiquem lá no chat também por que é que vocês escolheram a UAST, por que é que vocês escolheram a UFRPE, né? Comentem lá, por que vocês escolheram a UAST, por que vocês escolheram a UFRPE. Aproveitem também, curtam, deem like na nossa transmissão, na nossa página no YouTube, né? Realizem postagens no Instagram, nos marquem nas redes sociais, UASH, UFRPE, para que a gente possa compartilhar esse momento com todo mundo. Convidamos para a apresentação da sessão de Planejamento e Acompanhamento Pedagógico a técnica em Assuntos Educacionais da UASH, Célia Maria de Magalhães Luquivu. Olá, boa noite a todos, boa noite a todas. É com muita alegria que estamos aqui, gente, nesta noite dada, especialmente para receber os ingressantes 2020.2, né? É com muita satisfação e alegria que realmente estamos aqui para dar essas boas-vindas e desejarmos a vocês um tempo de proveito na nossa hoje, na nossa querida UASH. Gente, gostaria de cumprimentar também, além dos alunos, os professores que estão aqui nessa live, os familiares dos nossos alunos, que porventura também estejam aqui acompanhando. Todos nós estamos de parabéns, porque mesmo diante de tantas adversidades, nós estamos nos esforçando, trabalhando, reinventando de verdade, né? Para continuarmos aí as nossas lutas, o nosso progresso, os nossos estudos, não é isso? Então, a gente parabeniza a todos que estão.
Nós nos sentimos muito felizes por estar recebendo a cada um e a cada uma numa universidade pública, gratuita, inclusiva, né, de qualidade, uma universidade federal no sertão de Pernambuco, né, em Serra Talhada, que tem justamente convocado no início por Flávio a missão de acolher, a missão de ajudar a todos esses alunos, a todos esses jovens, ou não, os jovens há mais tempo, jovens há menos tempo, que gostam de estudar, que querem continuar os seus estudos, fazendo a sua graduação, a sua pós-graduação. Bem-vindos ao ASP. E antes de colocarmos a nossa apresentação para conversar mais sobre a especificidade da nossa sessão de planejamento e acompanhamento pedagógico, falou no início, todo mundo falou aí, os parabéns por você ter conquistado a sua vaga na UASP. E alguém pode ter dito assim para você, mas que sorte, né? Alisson, Pedro, João, Ellen, todos vocês que estão nas várias cidades, né, que nós acompanhando. Que sorte você conseguiu uma vaga na UASP. E aí a gente relembra, eu gostaria de trazer aqui uma fala do filósofo grego, que há mais ou menos 2000 anos, ele disse assim, sorte é o que acontece quando a preparação encontra a oportunidade. Então eu digo assim, aí a gente analisa assim, esse pensamento de Sócrates, que com a minha em relação a isso, né? Que não existe a sorte. O que existe é o esforço, é a preparação. Então, vocês se prepararam, se dedicaram, levaram a sério os estudos, né? A prova que foi o Enem, que é uma super prova, não é isso? Levaram a sério e a oportunidade chegou para vocês. Então, da mesma forma, nós, da sessão de planejamento e acompanhamento pedagógico, queremos dizer a você que o esforço precisa continuar, né? Não existe simplesmente sorte. Existe, sim, esforço e o aproveitamento das oportunidades. E a UASP tem muitas oportunidades para vocês, gente. Vamos lá. Então, eu vou colocar aqui na tela, né, uma apresentação para que a gente possa conversar um pouco mais sobre o que faz a sessão de acompanhamento pedagógico. A que se dedica a universidade? Né? Então, estamos aí. Nós, resumidamente, nós chamamos assim, o pedagógico, né? A sessão pedagógica, para facilitar, porque o nome é Sessão de Planejamento e Acompanhamento Pedagógico. Vejam, atualmente, eu, Célia e Kélvia, que é a pedagoga, nós compomos esta sessão, né? Nós atendemos aos alunos, aos discentes, né? Nosso trabalho justamente é para acompanhar, é para subsidiar, é para apoiar o trabalho, ordenações dos cursos e dos seus docentes, as ações educativas e de orientação junto aos discentes. O nosso foco de trabalho é este. O nosso trabalho está voltado para o sucesso da UASP, né, no que se refere ao ensino e à aprendizagem. No caso, nós apoiamos, subsidiamos, voltado para o sucesso dos nossos alunos, né, de todos vocês, de todos nós, né, estamos trabalhando para isso. Então, nós parabenizamos a todo o ingresso na universidade, como já bem colocamos, e todos que nos antecederam já colocaram. O ingresso na universidade é uma luta, é uma primeira luta, é uma primeira batalha de todos vocês, né? E aí nós tivemos que enfrentar, desde o ano de 2020, do ano passado, um remoto, que não está sendo fácil para ninguém. Mas, ao tempo, nós precisamos olhar para as dificuldades do ensino remoto como oportunidades também de nos melhorarmos, de aprendermos algo diferente, algo a mais,
de nos melhorarmos, porque essa vida online, esse ensino remoto, tem trazido muitas inquietações, sim, para os discentes, para os docentes, para nós que trabalhamos, mas tem trazido também muitas oportunidades de inovação. E é para isso que eu quero chamar a atenção neste momento de todos e de todas. Né? Vamos observar em que nós podemos inovar, nos melhorar, superar as adversidades, porque isso, com isso nós sairemos muito mais fortes, né? Muito mais... nós vamos conseguir um crescimento, com toda certeza, e vamos nos sair bem melhores para situações que virão nas nossas vidas, né? Então, aula de aula virtual, ela requer de nós uma concentração diferente, com certeza. Cada um aí vai ter o seu jeito, a sua maneira de acompanhar, de se concentrar, de conseguir, né, os resultados positivos diante do ensino remoto e diante das salas de aula virtuais. Gente, o ambiente virtual de aprendizagem, ele requer inovações, ele requer muitas vezes que nós busquemos ajuda, porque sozinhos, realmente, nós não teremos esse sucesso. É uma situação em que precisamos nos dar as mãos. E é por isso que nós estamos aqui hoje, tá? Nós nos propomos a fazer este encontro virtual com vocês para nos colocarmos à disposição, para colocar os nossos contatos, a forma como vocês poderão nos encontrar, né, virtualmente, para que juntos nós possamos vencer tantas adversidades, tantas inquietações, né, gente? Nós passamos piedades, nós passamos por diversos sentimentos novos e confusos dentro de nós. Vocês passam, nós passamos e todos nós. São muitas novidades, realmente, em nossa vida. Mas nós queremos fortalecer, nós queremos afirmar o nosso compromisso em estarmos juntos a vocês, orientando, ajudando, atendendo através do nosso e-mail, através dos nossos canais de ação. De alguma forma, nós temos a nossa sessão de acompanhamento e planejamento pedagógico, nós temos, inclusive, programação para atender os alunos em salas do Google Meet, para tirarmos dúvidas, para orientar a matrícula, com situações de dificuldades que possam estar enfrentando, né? E como é que está, como é que nós vamos fazer, como é que nós podemos ajudar na organização dos estudos de vocês, né? Como é que está? Como é que vocês estão pensando aí em se organizar para esse início de semestre? Como é que está o tempo de vocês? Porque a gente não só tem a atividade de estudo, de trabalho, né? Como é o nosso caso, estamos em casa, né? Mas é complicado, porque às vezes a gente está estudando e alguém chama a gente lá na porta. Às vezes eu estou trabalhando aqui e alguém toca a campainha. E não há ninguém para atender aqui na sala. E aí a gente tem que dar um jeito, ou então deixar sem atender. Vai depender, né, da prioridade, né, de qual será a minha prioridade. Então, nós lembramos que administrar o tempo, organizar a rotina, fazer um cronograma, né, com todas as minhas atividades, o horário dessas atividades, é muito importante para que eu não me perca. Né? Usar a internet e as mídias sociais, é importante usá-las a nosso favor. Né? Qual é o meu objetivo agora? Onde eu preciso chegar? Eu sou um estudante, estou iniciando o meu semestre letivo. Qual é a minha meta nesse semestre letivo? Então, essas redes sociais, essas mídias, a internet, de um modo geral, ela precisa me servir. Eu não devo ser escravo delas, permitindo o desvirtuamento do caminho que eu preciso seguir. Mas eu preciso usá-las, utilizá-las a meu favor. Né, fugir das ações, fugir dos momentos que podem
me atrapalhar no momento de aula é muito importante. A gente precisa ter muita força de vontade para isso, né, gente? Porque nos momentos de estudo, nos momentos de aula, nos momentos de encontro com a turma, né, de encontros virtuais para estudar, debater, para fazermos determinada atividade, eu preciso dar uma desligada, né? Nas distrações, com toda certeza. Então, evitar o acúmulo de conteúdos e de tarefas é importantíssimo para que eu não me sinta sobrecarregado, impotente, para que eu não me sinta aquela, eu não vou conseguir. Nós atendemos alunos, né? Como a gente já disse, que vem conversar comigo, pedir uma ajuda e uma orientação, justamente porque está com um acúmulo de tarefas. Então, o que nós desejamos a vocês, e desde já, né, como estamos iniciando o semestre, nós queremos frisar justamente nessa organização. Conversa com a família em casa, conversa com os amigos, olha, gente, está aqui meu horário, meu cronograma nesse semestre, vejam aí, nesses horários aí, olha, eu estou em aula, vocês guardem aí as necessidades, as conversas, os problemas para resolver para outro momento, mudem. Então, a gente vai precisar da ajuda de todos, sim, gente. Então, organização é fundamental, e principalmente desde o início de qualquer trabalho nosso. Vamos listar as disciplinas em que nós estamos matriculados, vamos ver quem vai nos ajudar, elaborar esse quadro, né? Se possível, imprimir, coloque lá em lugar visível, né? Comunica, apresenta para a família, para todos combina os horários, os compromissos pessoais, com os compromissos da universidade, né? Os compromissos com a turma. Nós não somos contra e nós não estamos dizendo aqui que vocês devem agora esquecer, muito pelo contrário, né? Estão aí, daqui a pouco, tentar nossos colegas aí da atenção e promoção à saúde, que vai justamente tocar nesse ponto, com certeza, de cuidar da saúde mental, né? Não só da saúde física, mas da saúde mental. Então, o lazer é muito importante. Então, nessa rotina de trabalho, é importante que se contemple, que se coloque, que se registre nesse quadro o horário do lazer. Né? Que lazer, como vai ser? Porque vai garantir a nossa tranquilidade, né? Vai ajudar nas nossas análises. É isso. A gente deseja que todos vocês que estão, principalmente que estão iniciando esse semestre, que tenham essa força, que tenham essa perseverança, providenciem o que for necessário, para peçam ajuda também, para que possamos dar conta, né, das nossas atividades, desse início de semestre, de todo esse semestre. Né? Deixe o seu cronograma à vista, vamos utilizar estratégias necessárias. E aí, precisando de ajuda para se organizar, nós poderemos responder, nós poderemos ajudar vocês. Está aí o nosso aí nessa página, como também aí no rodapé, eu sei que está passando aí, para que possamos ajudá-los na orientação. Nós estamos distante, como nós já dissemos, mas nós não estamos sozinhos, não é isso? Nós estamos distantes, porém, nós estamos um ao lado do outro, porque essas ferramentas, né, virtuais, elas são uma maravilha se nós soubermos usar. Então, o que nós desejamos, gente, é uma boa passagem pela UASTE, e fiquem sabendo que vocês estão chegando à UASTE, vão passar um tempo conosco, mas ao sair, vocês continuarão sendo da UASTE. Muita gente vai salvar o nome de vocês nos seus contatos, né? Com o nome lá, da UASTE. Anderson, do curso de agronomia da UASTE, né? Assim, vocês carregarão este sobrenome de agora por diante, o UASTE e o UFRPE, com muita alegria, não é? Com muito respeito, com muita consideração.
E nós desejamos a todos, desejamos a todas que aproveitem muito bem esse tempo de suas vidas. É um tempo maravilhoso. Aproveitem da melhor forma, gente. Façam novas amizades. Estudem bastante. Procurem explorar as oportunidades que a UASP oferece a todos. E muitas oportunidades. Nosso trabalho aqui tem por objetivo preparar a todos para serem protagonistas de suas próprias vidas, né? Que é muito importante. Então, as oportunidades, elas serão para todos, mas como disse o filósofo grego Sêneca, né? Quem cuidar melhor, quem se preparar melhor, vai aproveitar da melhor maneira, vai aproveitar muito bem estas oportunidades que estão aí para todos. Finalizando, nós lembramos, se cuidem, cuidem-se uns dos outros, vamos cuidar da nossa saúde física, da nossa saúde mental, e vamos nos dedicar com toda a garra a esta oportunidade que nos surgiu, de estudo, de progresso, não é isso? Então, é isso. Estou à disposição para qualquer pergunta ou comentário, tá? Muito obrigada. Gostaríamos de agradecer a Célia, né? Lembrando que o e-mail da sessão do setor pedagógico está aparecendo aqui embaixo, né? E a gente só tem apenas comentários, Célia. O professor Vilar está comentando que exatamente, Célia, estamos fazendo melhor, superação, parabéns para todos nós. É, discentes, docentes, técnicos, terceirizados, coordenadores, direção, enfim, a instituição como um todo. Tem um comentário também de Patrícia, que diz, além de ser uma universidade federal, possui uma excelência, qualidade de ensino, a qual vem se expandindo e destacando no âmbito educacional cada vez mais. Né? Então, muito obrigado, Célia, pela sua participação. Obrigada a todos. Lembrando, gente, que no final a gente vai ter a fala da COGEST, que vai falar sobre as bolsas de incentivo, né? Todas as bolsas que a universidade ela oferece, né, para quem já está na universidade, quem é ingressante também. Vamos fazer agora um sobrevoo sobre nosso UASP, um tour aéreo, porque ela é linda de todos os ângulos. Alunos novos por aqui, seja bem-vindo à nossa unidade acadêmica de Serra Talhada e você agora é um astiano. E eu convido a realizar um tour virtual comigo. Vamos lá?
Essa aqui é a entrada principal da nossa unidade. Infelizmente está bloqueada devido à pandemia do Covid-19, mas logo logo você estará entrando com o pé direito, ou de busão. Estamos chegando na entrada do bloco Vila Bela. Aqui fica a direção geral e a coordenação geral dos cursos. Em frente ao bloco Vila Bela, você vai encontrar a biblioteca Vanete Almeida e o nosso auditório, onde acontece a maioria dos nossos eventos. À direita do auditório, você encontrará os novos blocos, onde localiza-se as salas dos nossos docentes e os nossos laboratórios. Em seguida, você vai encontrar a residência universitária, onde tem uma feminina e outra masculina. Quem sabe, após tudo isso, você não vai estar por aí. Essa aqui é a nossa quadra, onde acontecem as aulas de educação física e os nossos amistosos. Em seguida, você vai encontrar o nosso bloco administrativo, onde todo aluno resolve alguma pendência. Eu tô com fome, quero merendar. Pessoal, esse aqui é o nosso restaurante universitário, que foi uma grande conquista para a nossa unidade. E chegamos ao bloco de aulas, onde você vai encontrar todas as salas de todos os cursos. A nossa unidade possui outros blocos e setores, mas no momento é importante você conhecer estes. Quem sabe futuramente eu não estarei fazendo um tour presencial. Ah, eu tenho que ir porque o ônibus já está descendo. Até mais! Convidamos para a apresentação. Do Núcleo de Atenção e Promoção à Saúde, NAPS, a psicóloga Jamile Cássia da Silva Cardoso. Boa noite, pessoal. Primeiro, eu queria dar as boas-vindas a todos, dizer que a UASH está aqui para acolher todo mundo e falar um pouquinho do nosso núcleo, que é o Núcleo de Saúde. E aí eu vou ver só uma apresentação aqui para vocês, falar um pouquinho sobre o Núcleo de Saúde da Universidade. Meu nome é Jamile, eu sou psicóloga. Tá, o NAPS é o Núcleo de Atenção e Promoção à Saúde. E o que é o NAPS? O que o NAPS propõe? O que faz um núcleo de saúde dentro da universidade? Né? A ideia do NAPS é, através da prática multiprofissional, realizar ações que promovam um ambiente acadêmico saudável, assim como realizar atendimentos pontuais e encaminhamentos para a rede de apoio, tanto municipal quanto estadual, quando necessário. Então, a ideia do NAPS é um grupo de profissionais que vai estar ali atuando, pensando na saúde, num contexto biopsicossocial, pensando de uma forma o mais global possível para agregar qualidade de vida dentro da universidade e para promover saúde. Então, a ideia do NAPS é trabalhar não apenas com os atendimentos pontuais, não apenas com os encaminhamentos, mas também com a promoção de saúde, com a atenção à saúde. E para fazer isso, a gente realiza algumas ações, como as campanhas de prevenção de saúde. Então, vai ser comum vocês verem a gente nos corredores da universidade, vocês verem a gente circulando dentro da UASH, como também nesse período remoto, vocês verem a gente lá no site da UASH, tá? A gente faz o acompanhamento psicológico, grupal e individual, então a gente promove ações de cuidado na saúde mental, tanto a nível de grupo quanto a nível individual. A gente realiza roda de conversas para que a gente possa trocar experiências, para que a gente possa se aproximar um pouquinho mais, para que a gente possa criar estratégias para lidar com as dificuldades do dia a dia, tá? O NAPS também oferece atendimento médico e de enfermagem e cuida também da saúde do trabalhador. E aí, quem somos? Quem são as pessoas que compõem o NAPS, né? Eu, Jamile Cardoso, sou psicóloga, tem Perpétua Almeida, nossa enfermeira, Hudson Ferraz, nosso enfermeiro, Emily, que dá um suporte para a gente, nossa assistente social, tem Marcelo André, que é o nosso médico, Penha, que é a nossa assistente em administração, Alci, que é o técnico de segurança do trabalho, e temos Juliana, que é recepcionista. E aí, onde é que a gente atende? A gente atende lá no bloco 2, no primeiro andar, e a gente atende tanto os técnicos administrativos, terceirizados, docentes e discentes. E aí a gente colocou aqui no slide o nosso telefone, mas principalmente os nossos e-mails. Né? Por quê? Porque atualmente a gente está atendendo online. Então, quando a gente pensa no atendimento na universidade, o atendimento em saúde ele está acontecendo, o atendimento em saúde mental ele está acontecendo de forma online.
E aí, o atendimento médico e de enfermagem, ele se dá através do site do NAPS, né, que é o naps.aste@ufrpe.br, desculpa, do e-mail do NAPS. Vocês tendo alguma dificuldade, vocês tendo alguma dúvida, vocês podem mandar e-mail para o NAPS. Vocês precisam de algum atendimento, podem mandar e-mail para o NAPS. Essa demanda vai ser acolhida e aí a gente vai organizar esse atendimento. Como também a gente tem um atendimento psicológico, que está sendo realizado de forma remota e as marcações acontecem através do site da UAST. Então, uma questão que eu coloco para vocês é que fiquem atentos ao site da UAST. O site da UAST acaba sendo nosso canal indireto de informação, de ligação com vocês também, os e-mails, um canal direto de contato com vocês. Quem tiver qualquer dúvida pode mandar por e-mail, pode entrar em contato por e-mail e acompanhe o site para ver lá as nossas ações, as nossas rodas de conversa, para vocês verem um atendimento psicológico. Quem tiver interesse em fazer algum tipo de marcação, lá no site da UAST tem tudo explicadinho, tem um cronograma, tem formulário, tem ensinando bem direitinho como vocês vão fazer esse atendimento, como vocês vão estar um pouquinho próximo da gente também nesse período online. E aí, o Núcleo de Saúde da Universidade, como ele trabalha com atenção e promoção à saúde, tem algumas demandas que a gente acaba não conseguindo lidar dentro do nosso contexto. E aí, quando surge alguma demanda mais grave, seja uma demanda psicológica, seja uma demanda de saúde física, seja uma demanda social também, a gente acaba entrando em contato com outros serviços que possam fazer esse acolhimento. Então, o Núcleo de Saúde acaba sendo um espaço tanto de cuidado quanto um espaço de referência para que vocês consigam também acessar outros serviços. No momento presencial, a gente estava muito ligado à ideia do cartão do SUS, porque é uma exigência dos atendimentos no serviço público. E nesse momento online, a gente não trabalha especificamente com o cartão do SUS por causa dos atendimentos online, mas pensando no possível retorno, a gente vai fazer uma sessão de informações, vai fazer uma sessão de orientações para que você esteja um pouquinho mais próximo dessa ideia. Então, inicialmente, o que a gente queria era que vocês estivessem mais próximos da gente enquanto núcleo de saúde, pensar na nossa saúde mental, pensar na nossa qualidade de vida, pensar na nossa saúde física e entrar em contato com a gente, tanto por e-mail e nos acompanhar através das ações no site, né? Quem quiser saber como é que o núcleo de saúde anda se movimentando, só é dar uma olhadinha lá no site, se tiver interesse, se inscrever em alguma das nossas atividades, né? E aí eu queria, novamente, agradecer a presença de vocês, queria parabenizar a todos por estarem conosco e dizer que a partir de agora estamos juntos, né? Somos todos o UAST. Agradecer a Jamile, né, do NAPS, agradecer a toda a equipe do NAPS por toda a dedicação, né, à Unidade Acadêmica de Serra Talhada. Nosso muito obrigado, viu, Jamile? Qualquer coisa, gente, o e-mail do NAPS está aqui disponível na tela para vocês acessarem, tirarem dúvidas, questionamentos. Obrigado mais uma vez. Convidamos agora para a apresentação da Biblioteca Setorial da UAST, né, denominada Vanete Almeida, a bibliotecária Samara Matias da Silva. Boa noite, pessoal. Estão todos me ouvindo bem? Meu nome é Samara. No momento, eu sou chefe, né, aqui da Biblioteca Vanete Almeida, na UAST, e eu vou falar um pouquinho aqui para vocês sobre a biblioteca, né? Primeiramente, eu queria falar para vocês o quão é importante a biblioteca nesse momento acadêmico para vocês, né? A biblioteca, ela atua principalmente na ampliação do conhecimento de vocês, da pesquisa, da capacitação. Então, vejam a biblioteca como um aliado, né, principalmente para o desempenho de vocês academicamente. Atualmente, a biblioteca está funcionando num prédio novo, né, que daqui a pouquinho vocês vão ter uma prévia, né, do prédio, e no momento a gente está trabalhando, fazendo os atendimentos de maneira remota, né, apenas para atendimento presencial, por agendamento, para os serviços de empréstimo e de devolução, certo? Eu queria convidar vocês, quando vocês assim puderem, né, para acessarem o site do CIB, UFRPE,
né, que é o site do Sistema Integrado de Bibliotecas. Lá vocês terão acesso aos serviços da biblioteca, ao guia do usuário, às plataformas que a gente utiliza, acesso ao sistema também do catálogo Pergamo. A gente tem um catálogo totalmente online, onde vocês podem fazer a consulta dos nossos títulos, dos nossos exemplares, né, da biblioteca. E para que vocês tenham acesso ao serviço, né, da biblioteca, principalmente com relação aos empréstimos, vocês precisam fazer apenas um cadastro, né, que é feito de maneira, nesse momento, online, no próprio site do CIB, vocês podem acessar e fazer a solicitação do cadastro online. A partir desse cadastro, vocês terão acesso a uma gama de serviços da biblioteca, incluindo o serviço de empréstimo, tá bom? Nesse primeiro momento, vocês não se preocupem com relação ao acesso aos serviços, porque a gente está alinhando, vamos alinhar junto com a coordenação, para estar ministrando no decorrer dessas semanas, treinamento para vocês. E aí a gente vai passar bem direitinho como é que vocês vão estar tendo acesso ao Pergamo, como é que vocês terão acesso, né, às nossas plataformas. Hoje a biblioteca também, para estar auxiliando vocês nesse período da pandemia, né, no acesso remoto, a biblioteca ela tem disponível uma biblioteca com acervo virtual, que é a plataforma Minha Biblioteca. Lá vocês terão acesso a mais de 11 mil títulos, né, que estarão auxiliando a pesquisa e os trabalhos de vocês. Aproveito para divulgar que a gente vai ter justamente um treinamento da plataforma Minha Biblioteca, agora no dia 15 próximo e no final do mês. Né, vocês podem estar seguindo a biblioteca, a página da biblioteca no Instagram, e lá vocês vão ter acesso a muitas dicas e informações legais interessantes para auxiliar vocês nessa jornada. No que vocês precisarem, a biblioteca vai estar disponível, certo? A gente orienta vocês com relação à construção do trabalho de vocês, a estar orientando as fontes confiáveis que vocês podem estar utilizando, né, para estar desenvolvendo a pesquisa, todos os documentos que vocês precisam na biblioteca. A gente faz todas as orientações. Se vocês tiverem alguma dúvida, podem estar entrando em contato conosco através desses e-mails que estão passando aí. E caso vocês não achem alguma informação, alguma coisa que vocês queiram nos questionar e não encontrem lá no CIB, né, lá tem um campo, inclusive, para o FAQ, o espaço do FAQ, que vocês podem estar vendo as perguntas e respostas, né, caso tenha alguma que não contemple a dúvida de vocês, vocês podem entrar em contato conosco, tá bom? Desde já, eu desejo boas-vindas a vocês, espero que a gente possa nos ver em breve, né, e desfrutar de um novo espaço, um novo ambiente da biblioteca. E agora eu vou deixar a palavra para Flávio, né, que vai mostrar um pouquinho de como é que será esse espaço para vocês. Então, tá com muitos serviços legais e um espaço maravilhoso para vocês estudarem logo quando voltarem. Como Samara falou, vamos fazer um tour aí virtual pela biblioteca? Biblioteca Vanete Almeida. Vamos fazer um breve tour pelo novo espaço da biblioteca? O ambiente da biblioteca está mais confortável, amplo, climatizado e aconchegante, propício ao estudo e à pesquisa. O novo espaço conta com área de atendimento ao público e área administrativa, que incluem as salas dos setores de atendimento ao público, multimeios, acessibilidade, direção e processamento técnico. A área de atendimento ao público dispõe do balcão de empréstimo, sala de vídeo com capacidade para 30 pessoas, sala de estudo com computadores com acesso à internet, 62 cabines de estudo individual e 2 mesas para estudo em grupo. Este é o novo espaço da biblioteca, que foi feito especialmente para vocês, e em breve estaremos desfrutando dele. E mesmo longe, estamos juntos. Se precisar de alguma informação, tem alguma dúvida, sugestão, reclamação, entre em contato conosco através de nossos e-mails. Segue a gente lá no Instagram. Cuidem-se e até breve.
Pois gostaríamos de agradecer a todos, né, que fazem parte da Biblioteca Vanete Almeida, e o espaço ele foi aberto para o público durante esse período da pandemia, então estamos ansiosos para que as atividades elas retornem, para que todo mundo possa conhecer a Biblioteca Setorial da UASTE. Convidamos para a apresentação da Coordenadoria de Gestão Estudantil e Inclusão, COGESTE, da UASTE, UFRPE, a técnica em assuntos educacionais, a Flânia Dantas Diniz de Lima. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos e a todas. Eu quero inicialmente dar as boas-vindas a todos vocês, estudantes. Dizer que nós sabemos que é um momento bem peculiar, um momento que a gente, ninguém estava esperando, né, receber vocês dessa forma, de maneira virtual, mas estamos aqui para demonstrar nosso acolhimento, dizer que estamos à disposição para tornar essa jornada de vocês a melhor possível. Né, uma caminhada que haverá dias bons e dias ruins, né, dias não tão bons assim, mas nós estaremos fazendo o nosso melhor para que vocês possam caminhar na universidade, né, ter a sua permanência garantida e chegar ao tão sonhado, a tão sonhada formação, né, concluindo o seu curso. Então, nós vamos apresentar um pouco para vocês, de forma bem rápida, para que vocês não fiquem cansados, o que é a nossa coordenadoria. Então, vamos lá. Conhecendo a COGESTE, como o Flávio já disse, Coordenadoria de Gestão Estudantil e Inclusão, da UASTE. A COGESTE, ela existe ligada a uma pró-reitoria, a Pró-Reitoria de Gestão Estudantil e Inclusão, que fica na sede, e a COGESTE materializa o PENAIS, que é o Programa Nacional de Assistência Estudantil. Esse programa, ele possibilita que a gente tenha alguns benefícios para os estudantes que têm uma renda per capita familiar de até um salário mínimo e meio, e, portanto, têm uma situação socioeconômica desfavorável no âmbito da universidade, porque nós sabemos que existem algumas dificuldades que precisam ser superadas, e para que essa caminhada desses estudantes se torne possível, nós dispomos de alguns benefícios. Vocês estão vendo aí algumas imagens do restaurante universitário, do ambiente de esportes, das residências estudantis. Então, são alguns dos benefícios que o PENAIS possibilita e que é gerido na UASTE, pela COGESTE. Então, quem é a nossa equipe? Eu, que sou a Flânia, sou técnica em assuntos educacionais e estou como coordenadora. Angelita Daniele, que é a nossa psicóloga, que vem desenvolvendo um trabalho que agora, mais do que nunca, é fundamental, porque nós sabemos que com a pandemia, o cuidado com a saúde mental é mais necessário ainda. Emily Rodrigues é assistente social, embora Jamile há pouco tenha apresentado ela como sendo do NAPS, mas é porque ela está ainda nessa transição, embora já tenha vindo efetivamente para a COGESTE, mas ainda dá um suporte lá no NAPS. Fabrícia Daniele, também assistente social, e José Ailton, que é técnico em assuntos educacionais. Então, essa é a nossa equipe, além de nós, tem também uma recepcionista que eu não coloquei aí por falta da foto, mas a Joaquina, que está sempre conosco lá na COGESTE. Os nossos programas, que eu acho que é a grande interrogação que fica sempre na cabecinha de vocês, mas são algumas informações que vocês vão precisar agora, nesse início, mas ao longo do curso vocês vão sempre procurando a gente através dos nossos contatos que eu ainda vou passar. Então, vamos lá. Inicialmente, a gente tem o programa de apoio ao ingressante,
chamado de PAI. Esse programa, ele auxilia os estudantes que estão ingressando e que, como eu já falei, tem uma renda per capita familiar de até um salário mínimo e meio, e tem a intenção de permitir que o aluno vá se habituando à universidade e não tenha aquele impacto do início, aquelas dificuldades encontradas no início, e já pense em não continuar pelo fato de serem muitas dificuldades enfrentadas. Então, para amenizar essas dificuldades e tornar possível que o aluno caminhe nos primeiros semestres, né, tem uma duração de 2 semestres, e já consiga ir se inscrevendo em outros processos de seleção e conseguindo outras formas de benefícios para caminhar com mais facilidade, então nós temos esse programa. Eu coloquei até os valores aí, que são valores pequenos, mas que dão um certo alívio na caminhada. Então, temos o auxílio do tipo A e do tipo B. O do tipo A é para os estudantes que são de uma cidade que não seja Serra Talhada. E o do tipo B para os estudantes que moram em Serra Talhada. O programa de apoio ao discente, esse sim, não é transitório, ele é permanente, desde que o estudante cumpra os requisitos das resoluções que regem o programa. Então, o programa de apoio ao discente, ele conta com 3 tipos de auxílio. 2 auxílios e uma bolsa, na verdade. O auxílio alimentação, também o mesmo valor lá do PAI, só que agora de forma permanente. O auxílio transporte, também o mesmo valor do PAI tipo B, mas de forma permanente. E a bolsa de apoio acadêmico, que é de R$ 345. E aí, como já foi falado no restaurante universitário, né? Tem ainda o auxílio alimentação, porque o restaurante universitário não estava funcionando ainda. Quando do retorno, o restaurante universitário vai estar funcionando. E aí, os estudantes terão acesso ao RU. E aí, o auxílio alimentação, por óbvio, perde o sentido. O programa de residência universitária para graduação, PRUG, vocês viram nas imagens, né, as residências, e aí também passa por todo o processo de seleção, se inscreve, inclusive foi feito agora, né, o processo de seleção do PAI. Então, todos esses programas que eu estou falando para vocês, os estudantes precisam passar por toda uma seleção que é feita pelas assistentes sociais. Então, o programa de residência universitária para graduação, para selecionar os estudantes que se inscreverem para irem morar nas casas. Temos as casas, a masculina e a feminina. São 68 vagas, salvo engano, são 68 vagas em cada casa. Mas essas vagas, elas não vão ser sempre disponíveis nesse número, né, óbvio. Porque hoje nós já temos um número de residentes. Então, a cada vez que um estudante da residência se forma, abre uma vaga na residência. Então, quanto mais estudantes formados, mais vagas vão sendo abertas. Então, tem processo que nós vamos ter 4 vagas na residência masculina, 5 na feminina, ou 8 vagas, 3 vagas, depende do tanto de estudantes da residência que se forma. O programa de volta ao lar, que é um apoio financeiro, uma ajuda de custo, para que esses estudantes que residem na universidade, nas residências, possam, nos períodos de férias, ao final de cada semestre, solicitar uma ajuda de custo para regressar à sua residência de origem, né, às suas famílias. Então, é uma ajuda de custo no valor de acordo com a distância da sua residência. Aí vai variar o valor, mas tudo está previsto em resolução que está disponível na página da Progest. O programa de promoção ao esporte também dispõe de uma bolsa também no valor de R$ 345 para os estudantes que têm o perfil socioeconômico de renda per capita de até um salário mínimo e meio e têm o interesse de praticar algum esporte. E aí participa também de uma seleção que é feita em 2 etapas, pelas assistentes sociais para verificar a questão socioeconômica e pela professora Maria José Fraga pela questão do esporte. O programa de apoio à gestante também
uma bolsa no valor de R$ 345 para auxiliar aquelas estudantes que venham a engravidar ou ter um filho na universidade, né, durante o seu curso, e em razão disso venha ter suas dificuldades, né, aumentadas. A gente sabe de toda a dificuldade que é ser mãe e estudante. Então, temos esse programa, que é um programa, uma política de gênero da Progeste, política afirmativa de gênero, para auxiliar essas estudantes nesse processo. O auxílio de atenção à saúde, que é um auxílio que pode ser solicitado uma vez por ano por estudantes que já sejam bolsistas da Progeste, né, já são assistidos pelos programas de assistência estudantil e vêm a ter algum problema de saúde, precisa de um apoio maior, e aí solicita via processo o auxílio de atenção à saúde. Ajuda de custo para participação em eventos acadêmicos científicos para estudantes, tanto nesse caso, nessa ajuda de custo especificamente, tanto estudantes que têm o perfil socioeconômico de renda per capita de até um salário mínimo e meio, quanto os demais estudantes podem solicitar. A diferença vai ser no valor. Os estudantes que já sejam bolsistas recebem a ajuda de custo no valor de 60% do salário mínimo. Os que não são, recebem no valor de 40%. O programa de Bolsa Permanência, que é destinado a indígenas e quilombolas, que não é uma política específica da UFRPE, é um programa do MEC, e que é gerido na UAST pela COGESTE, mas apenas para receber a documentação comprobatória, porque todo o processo é no MEC mesmo. Então, essa bolsa é no valor de R$ 900, mas atualmente o programa não tem inscrição aberta nem previsão de quando vai abrir. A única informação que nós temos é que o MEC solicitou das universidades a demanda reprimida de estudantes indígenas e quilombolas, o número de estudantes indígenas e quilombolas que existem atualmente na universidade e que não estão contemplados com bolsas. A partir disso, a gente imagina que vai abrir inscrição no programa, mas até agora não temos nenhuma outra informação, infelizmente. E temos também agora, durante a pandemia, a Progeste criou o programa, o Auxílio Emergencial de Inclusão Digital, para amenizar a situação, né, para proporcionar que os estudantes tivessem acesso à internet, tivessem equipamentos de informática para poder acompanhar as aulas remotas e estudarem nesse período tão difícil. Então, foi um auxílio emergencial, como o nome está dizendo, e que vem funcionando até agora, enquanto está durando a pandemia e, portanto, as aulas estão de forma remota. A Progeste está, a cada semestre, fazendo uma seleção para conceder esse auxílio. E o programa Alunos Conectados, que é um programa do MEC, mas que é gerido também pela Cogeste, porque a gente faz a entrega dos chips de dados que o MEC disponibilizou para os estudantes que também se inscreveram, tendo esse perfil de um salário mínimo e meio de renda per capita. Bom, então esses que eu mostrei são os programas de bolsas, auxílios, que a COGESTE disponibiliza dentro do, da, como é que eu diria, do orçamento, né, do PNAES, porque nós sabemos também que nesse cenário o orçamento tem sido encurtado. Então, por isso a seleção, né, existe uma demanda, e essa demanda é consideravelmente grande na UAST, mas os estudantes passam pela seleção e aqueles que são contemplados vão receber esses benefícios e caminhar no seu curso para que consigam ter uma permanência menos conturbada na universidade. Os que não conseguem de imediato podem continuar tentando, a cada semestre os editais abrem, e por isso eu vou mostrar para vocês aqui onde nos encontrar, né, para que vocês estejam sempre atentos, para que fiquem sabendo quando abrem os editais de seleção, fiquem ligados nas resoluções,
em tudo que a Progest lançada em notícia, para que vocês não percam a oportunidade. Então, fisicamente, nós estamos no bloco 1, coloquei aí na imagem a setinha, no bloco 1, lá no segundo andar, a sala da COGEST. Quando do retorno, é lá que vocês nos encontrarão. É, nas páginas, na página da UASTE, eu não sei se está dando para visualizar bem aí, mas na página da UASTE, quando o estudante for lá, passando lá o mouse, encontrar assistência estudantil, vai clicar em assistência estudantil e vai ser direcionado para a página da Progest, que é essa que está do lado. Ou pode entrar diretamente na página da Progest, progest.ufrpe.com. E o e-mail está aí, cogest.uaste@ufrpe.br, assistente.social.uaste@ufrpe.br, também é um e-mail que vai direto para as assistentes sociais, e nossa página no Instagram, @progest.ufrpe. O nosso telefone, né, quando a gente estiver de forma física, é o 3929-3214. É isso, eu agradeço a atenção de vocês, estou à disposição para alguma dúvida, algum esclarecimento. Angelita, como eu falei, a nossa psicóloga, também está presente, caso alguém tenha alguma dúvida para ela, estejam à disposição. Gostaria de agradecer a Flânia, né? A gente não vai abrir para perguntas agora, Flânia, por causa do horário. Então, qualquer dúvida, qualquer esclarecimento, gente, está o e-mail aqui, né? A gente não teve nenhuma pergunta no chat, né? Está o e-mail da COGEST. Então, a gente gostaria de agradecer a toda a equipe da COGEST por mais uma participação em mais um dos nossos eventos. Nosso muito obrigado. Convidamos agora para a apresentação do setor de acessibilidade da UASTE, a intérprete de Libras, Melise Cândida Nogueira Queiroz. Olá, pessoal. Boa noite. Tudo bem com vocês? Então, eu me chamo Melise, né? Sou tradutora e intérprete de Libras da Universidade Federal Rural de Pernambuco, lotada hoje na Unidade Acadêmica de Serra Talhada. Juntamente comigo, compõe a equipe do setor de acessibilidade, né? Trabalha a Jéssica, que está aqui ao meu lado, como vocês podem vê-la, né? Ela trabalha juntamente comigo no revezamento das traduções e interpretações, né, dos eventos, aulas, reuniões, né, juntamente conosco. Contamos também com o apoio de Lady Jane, ela é nossa estagiária, né, e aí juntas a gente realiza da melhor maneira possível essa questão da acessibilidade comunicacional através da Libras. Né, recentemente também o Rodrigo, né, que chegou para compor a nossa equipe, ele está conosco como o TAI, que é o técnico de assuntos educacionais, né, ele visa as questões pedagógicas e adaptações e acompanhamento, né, adequado dos alunos com deficiência. Atualmente, em nossas demandas de tradução e interpretação, temos um aluno surdo, um docente surdo, um professor surdo, que é o professor de Libras, temos um técnico também, que ele está lotado hoje na COGÉ, vocês irão conhecê-lo, né, quando a gente voltar ao trabalho presencial, né, às aulas presenciais. Então, das demandas de tradução e interpretação, através da Libras, temos nesse momento, né, os três, o aluno, o professor e o técnico, e a gente trabalha juntamente com eles em aulas, no caso, o aluno, reuniões, seminários, eventos, colação de grau, vocês vão nos encontrar, né, nas colações de grau, nas aulas magnas, nos eventos, né, formais dentro da universidade, vocês sempre vão estar encontrando conosco e visualizando o nosso trabalho, né, de interpretação
em relação ao nosso trabalho, né, de tradução e interpretação, como eu já expliquei agora, mas para além do trabalho de tradução dentro do setor, nós também trabalhamos com a implantação e consolidação das políticas inclusivas dentro da instituição, né, por uma questão de garantia do acesso e permanência, né, desse estudante com deficiência, né, nas diferentes áreas de ensino, pesquisa, extensão. Então, a gente tenta acompanhar esse aluno, a gente acompanha esse aluno, né, da melhor maneira possível, mesmo com a equipe num momento tão reduzida, né? Muitas vezes a gente conta com o apoio da sede, né? Que lá a gente tem uma pedagoga, a gente tem uma brailista, né? No caso, para os alunos com deficiência visual, o cego. Nesse momento, na UASH, nós ainda não temos cego, nós temos baixa visão, né? E aí, para esses profissionais que nós ainda não temos na UASH, nós contamos com o apoio da sede. Né? Nós estamos vinculados ao NACE, né? O setor de acessibilidade está vinculado ao NACE, que é vinculado diretamente à reitoria, né, da sede em Recife. E a nossa finalidade é desenvolver políticas, né, de apoio estudantil com ações que promovam a melhoria e o desempenho acadêmico desses alunos. Nós somos responsáveis, né, no caso, como eu já expliquei aqui, pelo atendimento não só dos alunos, mas também dos docentes, dos discentes, né, os alunos, os técnicos administrativos e também dos terceirizados com deficiência ou mobilidade reduzida, né, quanto à questão do acesso, permanência dentro da Universidade Federal Rural de Pernambuco, né, promovendo ações que visem eliminar e minimizar ou minimizar barreiras físicas, atitudinais, pedagógicas e na questão da comunicação e informação. O nosso setor, ele promove cursos de Libras, né? No momento, a gente só está conseguindo, devido à questão da equipe, como eu já expliquei aqui para vocês, mas a gente promove cursos de Libras, palestras, oficinas, né, voltadas às questões da acessibilidade. A gente promove também eventos e treinamentos para todos os servidores da Universidade Federal Rural de Pernambuco, em específico a Unidade Acadêmica de Serra Talhada, a UASH, e a comunidade. A implementação da acessibilidade comunicacional através da Libras, né, por meio da tradução e interpretação da Libras. A gente vem tentando tornar o site, né, da universidade o mais acessível possível, né, para a questão do atendimento do aluno com deficiência. Promovemos, inclusive, seminários com temática de inclusão. Então, durante o curso de vocês, vocês podem se deparar com alguns eventos que a gente vai promover, né, com as temáticas de acessibilidade, e aí pode vir a questão do Setembro Azul, que é o Dia do Surdo, né, e dentre outros. E também nós participamos da questão do acompanhamento da matrícula dos alunos, né, nós participamos. Quando existe, por exemplo, um aluno surdo matriculado, nós estamos ali realizando a questão da tradução e interpretação. Participamos também da comissão do grupo, né, de profissionais multidisciplinares na questão da entrevista com esses alunos, porque os alunos com deficiência, eles também passam por uma entrevista no ingresso, né, na universidade. Então, todas essas atribuições, né, constam aqui do setor de acessibilidade, dentre outras, né, a gente está tentando resumir aqui da melhor maneira possível, né. O setor de acessibilidade da UASH foi uma grande conquista, né? Nós não tínhamos, né? Então é recente. E uma outra grande conquista também foram os ônibus, né, dos alunos com elevadores acessíveis, né? Isso aí para a gente foi uma grande conquista,
né, ônibus com elevador, com acessibilidade, né, isso foi maravilhoso. Nós temos alunos com deficiência, com mobilidade reduzida, e isso auxiliou bastante na questão do deslocamento deles até a universidade ou até as suas residências, né, de acordo com a rota dos ônibus. A questão também da acessibilidade, da estrutura física, se vocês, quando vocês chegarem, né, ao Einstein de forma presencial, vocês vão conseguir observar, né, que existem as rampas com os corrimões, e tudo isso foi fruto de muito esforço, muito trabalho para que a gente conseguisse juntos chegar até aqui, né? Então vocês vão perceber as conquistas, não só dos trabalhos pedagógicos, mas também atitudinal, físico, né? Nós atendemos, por exemplo, o aluno com deficiência auditiva, que é o surdo, o profissional que acompanha é o tradutor intérprete de Libras, o deficiente visual, o cego de baixa visão, ele tem o transcritor do sistema Braille, né, que hoje a gente tem um laboratório de acessibilidade, no qual a gente vai conseguir, né, futuramente, e eu acredito que seja o mais breve possível, realizar essa adaptação, né, dessas atividades para o Braille. A deficiência física, por exemplo, cadeirante, né, ou o deficiente com mobilidade reduzida, temos aí a questão da acessibilidade física do prédio, né, como eu falei para vocês, vocês vão observar quando chegarem lá. A deficiência mental e intelectual, por exemplo, tem o apoio psicológico e o apoio pedagógico, né? O destro, a gente também dispõe de cadeiras adequadas. A pessoa obesa também, né, a questão da cadeira adequada para a pessoa obesa. O idoso também, as condições físicas adequadas, por exemplo, para os prédios que o aluno com deficiência, mobilidade reduzida, ou, por exemplo, um cadeirante, a gente tenta tirar, por exemplo, do terceiro andar, colocar no térreo, né, tentar amenizar as dificuldades, amenizar essas barreiras, né, da melhor maneira possível. As gestantes também, por exemplo, a gente também tenta amenizar nas questões das condições físicas mais adequadas, né? Então, é isso. É mais ou menos isso que a gente, um pouco do nosso trabalho, que vai muito além do que a gente está tentando explicar aqui de maneira resumida para vocês. Peço desculpas um pouco, né, do corrido aqui, né, porque eu estou revezando com a minha amiga aqui do lado e, ao mesmo tempo, tentando apresentar o setor para vocês, porque a gente trabalha dessa forma, né, através do revezamento. E é isso, qualquer dúvida, estou à disposição, né? Se vocês tiverem alguma dúvida, podem entrar em contato conosco através do nosso e-mail, que está passando aqui na nossa tela. E é isso, né? Se vocês sentirem alguma dificuldade, se tiver algum aluno com deficiência nos assistindo, ou se você conhecer algum aluno com deficiência que ainda não procurou o setor de acessibilidade, pode nos procurar, tentar tirar algumas dúvidas, e a gente está aqui à disposição para ajudar vocês da melhor maneira possível. Muito obrigada. Gostaríamos de agradecer a Jéssica, né, e a Melice, as intérpretes de Libras de nossa unidade acadêmica. Nosso muito obrigado. E reforçando que o e-mail da acessibilidade está passando aqui embaixo, né? Qualquer necessidade especial pode entrar em contato, que elas estão à disposição para esclarecer. Muito obrigado. Estamos todos com saudades da presença do físico. A UASH, ela é feita de pessoas e de momentos. Momentos de alegria, de descontração, mas também de ensino, pesquisa e extensão. Vamos ver o que é que a UASH está preparando, né, para vocês. Pode passar o vídeo. Vivemos esperando o dia que seremos melhores.
melhores no amor, melhores na dor, é, melhores em tudo. Ficamos esperando o dia em que seremos para sempre. Dias melhores para sempre, não é? Antes de encerrarmos essa live, gostaríamos de agradecer a todos os envolvidos. Esse momento ele foi construído por muitas mãos. Agradecer aos nossos estagiários do curso de Sistemas de Informação, Alex e Ana, que se empenharam construindo parte do material e gerenciando nosso estúdio virtual. Pois é, para que essa live ela fosse ao ar, né, tem todo um estúdio que está por trás daquilo que vocês acompanham em casa. Juntamente com Kélvia, né, nossa pedagoga da sessão pedagógica, né, que também foi uma das principais responsáveis pela condução desse trabalho. Né. Tem até uma imagem aqui desse estúdio, né, algumas imagens aí do que é que fica por trás das câmeras. Agradecemos a todos os setores envolvidos e em especial os que atuaram na organização desse evento. A COGÉ, a sessão pedagógica, né, como eu falei, em especial a Célia e a Kélvia, e a sessão de eventos da unidade. A gente vai se encontrar muito em muitos e muitos eventos. Né? Nosso muito obrigado a todos. Em nome da UAST e UFRPE, agradecemos a presença de todos, desejando muito sucesso nessa caminhada e nos colocando à disposição ao longo desse percurso. Lembrem-se, estamos distantes, mas não estamos sozinhos. Nosso muito obrigado a todos e uma excelente noite para vocês.